Mas eu que pra não sei que vídeo, acho que o quinto, véi. Acho que deve ser. Não é café da minha, agora eu vou torne. Tá, galera. Hoje vamos jogar aqui. É, na verdade, eu não sei que a gente pode jogar. Ah, eu tô gravando na câmera, véi. Então o que eu vou fazer? Não quero fazer esse vídeo. Mas galera. Meu Deus do céu. Cachorro, olha como ele é fofo, top. Tu é filho de um gamer, sabia? Eu hoje, olha esse é o Toby. Bom, eu vou apresentar ele, vou falar um pouco dele, tá? Ele é o Toby, ele não tem um ano ainda, mas ele tem mais que meio. Ele nasceu em setembro, tá? Ele gosta de comer ração, mas nem tanto. Ele faz assim, ó, por comida. Eu até faço assim às vezes. E também, assim, ó, ele fica de pé e faz assim, balança as mãos, as patas, melhor. Mas ele é bem fofo, eu considero ele o cachorro mais fofo do mundo. E se vocês acham ele fofo, comentem, tá? Comenta aí. Tá com preguiça? Tu tá com preguiça, meu anjo? Ele tá com preguiça. Eu não queria aparecer no vídeo. Ele tá lá em cima de uma cama lá. Ó. Aquela cama lá. Lá tá uma cama. Ele tá olhando pra cama. Ó lá o travesseiro, ó. Eu não sei cuidar direito. Ele tava lá em cima da cama. Ele queria sair pelaquela janela aí, ó. Lá, ó. Ai, não sei direito ainda. Tenho que treinar a apontar. Aqui, ó, essa janela aí. Ah, não sei apontar. Mas tudo bem. Olha, Toby, que ele tem uma colher. Porque ele é louco por fugir, tá? Ele já fugiu, acho que 16 vezes. E uma foi por uma hora. Deu até no rádio o negócio. Tá, Toby. Que tu gosta, meu anjo? Tu gosta de quê? Ele gosta de brincar. Ele morde tudo nos lápis. Eu vou pra aula. Eu tinha 6 lápis. 6. Eu fiquei só com um, ele comeu todos. Não, não tinha 6, eu fiquei só com 2. Ele comeu os 4. Mas, pobrezinho. Eu amo muito ele. Ele come tudo nos meus brinquedos, tá? Só pra avisar, os meus brinquedos de papelão, minhas caixas de papelão. Come tudo aquilo ali, ó, de papelão, ó. Do McDonald's aí, ó. Ele comeu uma. Aí ele também comeu um fogo, pra uma parte de uma pista pra, de carros pra pular um fogo. Um arco de fogo e... Ele gozou. Mas ó, ele tá tímido. Toby, tu tá tímido. É, tá bom. Tu tá? Não. Então é isso, galera. Já deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho, compartilha os vídeos, comenta e se inscreve no canal do Gabriel. Deixa like nos vídeos do Gabriel. Faz tudo também no canal do Gabriel. Então é isso, galera. Tchau. Falou e fui! Olha o Toby aqui. Toby. Ai, Toby.